arrancada boa e pode ser perigosa. Entregou a bola para a defesa. Chegada providencial da defesa. Just tell me where you wanna go. Let me take you there. You see I've been red and blue. Polaco. Caralho. I wanna see what's above. Ele se manda pro ataque com a bola.